Fábio Aguiar, diretor da Asfixia. O filme acabou de ser exibido aqui no MIS, a sessão foi bem bacana, sala lotada, né? Toda vez que a gente vê sala lotada para ver curta-metragem. E o público aceita todos esses filmes de coração aberto, e eu acho que isso é que faz esse festival ser tão grande e tão contínuo como ele é até hoje. Enfim, curta-metragem é difícil exibir em sala, em cinema, então... Parabéns ao festival por essa oportunidade, eu agradeço muito, primeira vez que eu estou participando como diretor do festival. Eu acho que o festival tem essa cara, as sessões do festival todas são feitas de uma gama muito grande entre os filmes. Assim. Gostei, foi o último filme, Cis, que trata dos refugiados tibetanos, principalmente na Índia, e achei a narrativa bem construída, achei, bom, é um tema mais do que pertinente, e... questão de costumes, de moda, do contemporâneo, entra de uma maneira muito orgânica, não é forçado. Parece que a curadoria do festival percebeu que o cell phone de alguma forma dialogava com essa mostra aqui no lounge. E aí depois eu vim saber que era uma mostra mais focada na experimentação, na busca por novas narrativas. E o cell phone é isso, é um experimento numérico. São telefones que a gente recolheu pela rua da cidade de Salvador, né? Telefones que estavam expostos. E a gente utilizou esses números como portais, como lugares que a gente poderia acessar e lá dentro desenvolver relações, criar uma performance dentro dessa comunicação cotidiana invisível, né? Que fica cortando a cidade. Um festival muito grande, que tem uma proposta muito bacana, bastante séria assim, e que está tentando se acompanhar todas as transformações que as linguagens estão correndo, assim, sabe? Mas o cara veio uma fora do pessoal. Verdade, criação. Esse jeito de fazer uma trilha ao vivo é bem legal. Assim. O filme, trilha sonora. Ao vivo. No caso da gente, a gente está tentando fazer a coisa mais improvisada possível. Tipo, isso é que é o legal, assim, da experiência, de aprender a pensar rápido, aprender a saber o que vai usar.